Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Olha eu aqui de novo, a professora Elisângela Gadelha, com mais uma aula bem legal. E olha só quem eu trouxe hoje. Eu trouxe a Lilinha, gente. Vocês já estavam com saudade dela, né? Tudo bem com você, Lilinha? Olá, pessoal, tudo bem? Eu já tava com muita saudade de vocês. Pois é, não tava me trazendo, né? É, a gente demorou um pouquinho para trazer a Lilinha, né? Que ela tava descansando em casa. Mas hoje a nossa aula é tão divertida, tão legal que eu resolvi trazer ela. Isso aí, tem que trazer mesmo. Então vamos lá, vamos saber sobre o que a gente vai falar hoje. Hoje nós vamos falar sobre animais com recicláveis. Vocês já viram animais feitos com recicláveis? Eu já vi vários, sabia? Isso mesmo, Lilinha. A Lilinha já viu. Eu também já vi. E vocês? Então, hoje, nosso objetivo de aprendizagem é coordenar suas habilidades manuais de empilhar, encaixar e outras no atendimento adequado a seus interesses e necessidades em situações diversas. Isso tudo a ver, né? De preservar, de cuidar. Isso mesmo, a Lilinha tá entendendo tudo, né, Lilinha? E aí? Para começar a nossa aula, a gente sempre começa com uma história! Isso mesmo, uma história, gente. Qual será a história de hoje, hein? Hoje a gente vai pedir ao baú bem legal, né, Lilinha? Isso mesmo, vai, libera aí, baú, vamos lá. Vamos cantar a musiquinha, vamos? Aqui no meu baú tem sempre uma história. Quem quiser ouvir, agora vem aqui. Vamos bater pé. Vamos bater mão. Quem quiser ouvir, é só prestar atenção. E aí, baú, libera a história. Vamos ver o que é. Uau! Olha só, gente. Tem uma tartaruga. E também tem um coelho, uma lebre, né? Isso mesmo, um coelho, uma lebrezinha, né? E uma tartaruga. E a história de hoje é justamente que fala sobre as duas. A fábula da lebre e a tartaruga. Ai, que legal! Vou sentar aqui pra ouvir, tá bom? Isso, senta aqui, Lilinha. Ela vai sentar pra ouvir, tá, gente? A história. Vamos lá. Os animais da floresta resolveram fazer uma corrida. A lebre já ficava logo ouriçada, dizendo: eu? Ninguém me ganha, ninguém consegue me vencer, eu sou mais rápida de todas. Os animais começaram a desanimar, porque sabiam que a lebre ia ganhar. Ai, mas a tartaruga disse que dessa vez ela ia competir. Imagina só, uma tartaruga competindo contra uma lebre. E aí chegou o dia da corrida. Todo mundo se preparou. Os animais já estavam com suas bandeirinhas torcendo. E imagina só para quem é que eles estavam torcendo, hein? Vocês nem sabem. E quando chegou a hora da largada, preparar, apontar e fogo! Quando começaram, a lebre foi bem rápido, zum, que todo mundo perdeu a tela de vista. A tartaruga, em seu tempo, bem devagar, foi no seu momento. Todo mundo gritava: vai tartaruga, e ela nem ligava, ela dizia que devagarinho ela chegava lá. A lebre, quando olhou para trás, percebeu que a tartaruga estava muito longe. Então ela decidiu descansar um pouco embaixo de uma árvore. Nisso, ela pegou um sono profundo. E a tartaruga continuou caminhando bem devagar. Quando a tartaruga viu que a lebre estava deitada embaixo da árvore, ela continuou no seu caminho até que ela estava bem próximo da linha de chegada. A tartaruga, a lebre, acordou e viu que a tartaruga estava chegando no final. E a lebre então, ó, disparou. Mas não adiantou, porque a tartaruga, com seu passo bem lento, acabou ganhando. Então, a gente aprende essa lição, que devagar a gente chega ao longe. E aí, vocês gostaram dessa história? Eu acho que sim, porque eu gostei demais. E vocês gostaram dos animaizinhos feitos com materiais recicláveis que eu fiz para contar essa história? Pois é, uma lebre, que pode ser chamada de coelho também, e uma tartaruga. E é justamente sobre isso que a gente vai falar hoje.
Vamos começar a nossa aula então, né? Olha só, o que são materiais recicláveis? Vocês sabem o que são? Então bora conhecer um pouquinho. Os materiais recicláveis são aqueles que possuem a alternativa de retornar à cadeia produtiva para virar o mesmo produto novamente ou produzir algo novo. Então, reciclável é aquilo que a gente joga fora, mas que pode ser reutilizado, que pode ser transformado em alguma coisa diferente. Alguns materiais que podemos reciclar são o papel, o plástico, o metal e o vidro. Olha só aqui nessa imagem, esses materiais que eles podem ser reutilizáveis ou eles podem ser transformados em outra matéria-prima, hein? E a coleta seletiva das cores com as cores da lixeira, né, gente? Lembra que eu já falei um pouquinho sobre isso, quando eu falei sobre preservar, sobre cuidar e sobre reciclar aqui, né? Então, a gente pode lembrar que a lixeira verde são esses materiais orgânicos. A lixeira vermelha são ali, ó, os plásticos. Ah, também tem a lixeira cinza, tem a lixeira azul, que azul é papel. O metal, que é a roxa lilás, e também temos o amarelo, que é o vidro, né? Então, vocês já conhecem isso. Tem outra aula que a gente já falou sobre a coleta seletiva, né? Que é os materiais que a gente pode reciclar, porque a gente não pode jogar tudo em qualquer lugar. Todo lixo que a gente joga tem que ter um destino certo, para não machucar as pessoas, para que a gente não polua o nosso meio ambiente, nem os nossos rios, né? Para que a gente não também não sofra com falta de ar, né, gente? E aqui eu trouxe algumas maneiras da gente reutilizar esses materiais que iriam para o lixo e a gente vai poder utilizar eles em casa. Olha só, a gente pode transformar eles. Aqui, ó, nós temos essas latas que foram transformadas em decoração. Olha só essa lata vermelha aí, que foi colocada uma vela dentro, pendurada na parede, e serviu para decorar um ambiente. E também nós temos um material que a gente utiliza bastante em sala de aula, que são os lápis de cor. Olha só, esse material aí, eles são vasilhas de detergentes ou de amaciante, que mamãe usa em casa, né? Nossos responsáveis usam em casa, e quando esvaziam, a gente joga no lixo. E esse lixo, ele pode não ser tratado e ir para os rios e poluir nossa cidade. E aí ele foi reutilizado, foi transformado em algo bem útil, né? Que é um lugar para guardar os nossos lápis de cor dentro da sala de aula. É uma ideia bem interessante para vocês também fazerem em casa. Às vezes a gente não tem lugar para guardar os lápis, aí fica deixando eles tudo espalhado. Pode usar um pote, uma vasilha ou até mesmo fazer do jeitinho que está aí na imagem. Vai ser bem útil para a vida de todo mundo, hein? E aqui eu trouxe alguns animaizinhos feitos com, imagina só, gente. Esses aí são aqueles potinhos de iogurte que a gente compra no supermercado. E eles vazios foram transformados em animais. Ali tem um hipopótamo, tem uma girafa, um elefante e um macaco. Vamos ver outras ideias de animais feitos com materiais recicláveis. Olha ali, os porquinhos. Tem um porquinho vermelho, tem um porquinho feito com garrafa verde e um porquinho rosa. Todos esses porquinhos aí, desse lado, tá, gente? Foram feitos com garrafa PET. E o do outro lado, os porquinhos quadrados, eles foram feitos com caixa de papelão e também com rolinhos de papel higiênico. Olha aí, os pezinhos dele foram feitos com rolinho de papel higiênico. E o corpinho, que é quadrado, foi feito com caixa de papelão, que a gente joga fora. Às vezes a gente compra um sapato, uma sandália, joga a caixa fora. Então vamos reutilizar, gente, não vamos só jogar no lixo não, que a gente pode fazer muita coisa e descobrir um mundo muito legal, hein? Olha, outros animais aqui feitos com garrafas de amaciante ou detergente. Olha só, aqui a gente pôde fazer monstro, pôde fazer tubarão, pode fazer aves, olha só que passarinhos lindos, ó, utilizando penas. Então, tudo isso aqui são ideias para que vocês possam fazer em casa com papai, mamãe. E além de brincar, vocês vão ter um momento bem delicioso com seus familiares, né? Vamos lá para mais alguns. Olha só esse jacaré. Tem aí um jacaré feito com aquelas bandejinhas de ovos. Pois é, então ela foi recortada e foi transformada em um jacaré. Também tem aquela borboleta ali que foi feito com garrafinha, também com tampinhas de garrafa. E esse monstrinho azul aí, que eu acho que é uma baleia,
né? Essa coisinha azul saindo da cabeça dele é a água, né? E aí ela também é feita com a bandeja do ovo. Cortou o quadradinho e foi feito. E aquela aranha. A aranha é feita com o fundo da garrafa PET. Igualzinho a nossa tartaruga, que foi feito com o fundo da garrafa PET, né? Então, são várias dicas, né? Vocês podem usar e abusar da imaginação. Agora, a nossa atividade de hoje, a nossa atividade proposta de hoje, que eu trouxe duas pra gente fazer dois animaizinhos reutilizando materiais que iriam pro lixo. E o primeiro é a nossa tartaruga. Olha só. Vê só o que eu trouxe aqui pra vocês verem. Essa tartaruga aqui, que tem o fundo da garrafa PET, eu utilizei uma garrafa verde. Eu trouxe aqui pra vocês verem os materiais que eu utilizei, ó. A tesoura, claro. O papel verde mesmo, é um papel, mas vocês podem utilizar cartolina, que é mais durinha, vocês podem utilizar papelão e também canetinhas, ó. Aqui eu já trouxe a garrafa PET, metade da garrafa PET cortada, porque essa outra parte, lembram que a gente fez um brinquedo chamado bilboquê? Pois é, então a outra parte eu utilizei para fazer um bilboquê. Nessa garrafa aqui, ó, eu fiz esse corte, certo? Só para mostrar para vocês. Fiz esse corte aqui porque a gente vai tirar todo esse fundo da garrafa PET. E aqui eu trouxe já a tartaruga desenhada, porque a gente vai encaixar ela aqui, ó. E vai recortar fazendo a tartaruga. E aqui a gente cola, a tartaruga cola a garrafinha no papel. E aí vai ficar a nossa tartaruguinha linda. Pede ajuda ao papai e à mamãe para utilizar tesoura sem ponta, tá? Para não se machucar. E para que você possa decorar do jeito que você quiser, utilizando canetinhas. E aí, como eu fiz a lebre também, eu trouxe o rolinho do papel higiênico que eu utilizei para a gente fazer uma lebre juntas. A tartaruga, já dei outras dicas aqui. A tartaruga vai demorar para colar, mas vocês já podem fazer ela em casa. Porque olha aqui o jeitinho de fazer ela. Tá vendo, ó? Aqui o rapaz tá fazendo com papelão, tá vendo? Ele tá fazendo ali no papelão. Mas agora a gente vai fazer a nossa lebre. Olha só, um rolinho. E aqui eu vou desenhar as orelhinhas dela, tá? Da lebre. Aqui eu tô desenhando. E aqui eu vou recortar essa parte toda aqui, ó, de trás, pra deixar só as orelhinhas em pé. É bem simples e rápido de fazer essa daqui. É só ter criatividade e, lógico, pedir ajuda a alguém, né, gente? Pra não fazer sozinho. A gente recorta. Trouxe essa pra fazer junto com vocês. Pra que a gente possa, pra que vocês vejam que é muito fácil. Então, vamos lá. A minha tesoura tem ponta, mas a tesoura que vocês vão utilizar é sem ponta, tá? Pra não se machucar. E também pode pedir ajuda do papai e da mamãe. Certo? Pra fazer, do responsável pra fazer. Deixa eu cortar aqui as orelhinhas dela da nossa lebre ou do nosso coelhinho, né? Vocês que decidem se vão chamar de lebre ou de coelho. Fazer a voltinha da ponta, que ela tem uma orelhinha redondinha, né? Pronto, tá pronto. Agora a gente só faz o desenho da orelha rosinha aqui dentro com canetinha que vocês têm em casa, que vocês receberam esse material. Então vocês fazem ela. E também o narizinho, que é rosa, né? O narizinho do coelho é rosa. Eu vou fazer um coração aqui, né? Um coraçãozinho rosa. E agora faz com lápis, com a canetinha preta, a gente faz os bigodinhos, né? Que ele fica assim mexendo o nariz. E também os olhinhos. E aqui você pode decorar de outra forma também, tá, gente? Você pode colocar gravatinha, pode fazer, cobrir com papel. Vocês podem fazer, utilizar a imaginação. Então, aqui, ó, nós temos agora nossos dois coelhinhos. Nossa lebre e nosso coelhinho. E aí, vocês gostaram? Então, nós temos hoje a nossa tartaruga e nossos coelhinhos. E aí, vocês gostaram da dica de hoje? Bem simples, fácil, e vocês podem fazer em casa com seus pais. Combinado assim? Então façam, tirem foto, mostra para a professora, mostra para o papai, para a mamãe, para os responsáveis, para os amigos e vamos utilizar a imaginação e brincar bastante. Tô esperando vocês fazerem, viu? Então fica a dica para brincadeira e até a
próxima aula, que vai ser bem divertida. Mas antes, vamos dar o tchau para a Lilinha, que eu tenho certeza que ela gostou muito desses animais, né, Lilinha? Tudo bem, Lilinha? Aí, você gostou desses animais, Lilinha? Ai, eu amei, eu amo coelhinho. O coelhinho é tão fofinho, né? Eu quero esse para mim. Pode brincar com ele? Pode. Vou deixar a Lilinha brincar com ele. Lilinha, Eurico, tá bom? Então, vamos até a próxima aula, gente. Vamos dar tchau, Lilinha? Vamos? Beijo, pessoal. Tchau, até a próxima. Tchau, pessoal. Tchau.